Pitou o negócio aí. Eu apertei sem querer aqui, a máquina desligou. Vamos pro segundo vídeo então. Começou o segundo vídeo agora. Olha, e vamos agora continuar. Vamos fazer a demonstração pra vocês de como esvaziar a bag. Como encher a bag, né? É. Como encher a bag? Uma bag pra encher a bag. Esvaziar a bag da máquina. O nosso locutor não conhece muito de bag. Ele não sabe que aquilo ali também é uma bag, então. Ah, tá. Desculpa então. Eu tô aqui só acompanhando esse vídeo de vocês. São profissionais de alta. De altíssima qualidade. Gabarito. De altíssimo gabarito. Isso. É, nossa empresa, mas assim. Qualidade, firma. Altíssimo gabarito. Firma grande, começando agora, mas já pegando um serviço grande aqui do meu amigo Paulo. Inclusive, nós temos orgulho de ser a única empresa estrangeira a ter conquistado o ISO 9002 na América. Já pegou o 9002? Já, é um título muito importante no ramo dos business. Ainda mais fazer uma casa de um artista tão conhecido no Brasil, Chocoso, Paulo Figueiredo. É. Casa do Chocoso. Nós vamos, nós terminar aqui hoje. Não, eu confio no trabalho de vocês. Eu tô vendo que vocês estão fazendo serviço de qualidade aqui em casa. Duro desde as 7 da manhã pra poder acabar essa lavoura. Não vai se arrepender, senhor Chocoso. Não, claro, eu não vou me arrepender de jeito nenhum. Por isso que eu contratei vocês, que é uma empresa de renome aqui no mercado. E nós estamos acostumados a fazer esse tipo de serviço há muito tempo. Nós vamos fazer aqui terminar e nós tomamos cerveja mais tarde. Você tem cerveja aí também? Tem cerveja, tem carne assada ali na churrasqueira. É? Cadê? A gente tem que aumentar o carvão ali. Mas é busca, né? Inclusive. Se faltar na busca. É. O nosso cliente é muito VIP, que a gente toma é coronita. É, aqui o funcionário é o seguinte: o cara tá trabalhando aqui, ele tá sem cerveja com cerveja. Aqui tem um skin com um gelinho aqui, vagabundo aqui. Mas tá bom. Esse aqui é um. Dentro desse gelinho aqui que eu tô falando aqui, ó. É um. Como é que fala? Aqui a gente tem que vistoriar. É um gelo que não entra em contato com a bebida. Você bota essa porra aqui pra congelar no freezer. E aí você mistura a bebida que você quiser e fica geladinho, igual uma pedra de gelo. Só que a água não dissolve na bebida. O nosso trabalho tem aquele trabalho de prevenção. Agora nós vamos fazer a prevenção ali pra saber se tem. É uma pedra, né, uma madeira que pode danificar a nossa máquina. Ah, trabalho de prevenção? Ah, trabalho de prevenção. Eles estão fazendo trabalho de prevenção, checando se não tem uma madeira, uma pedra. Isso é que é um trabalho profissional. Conforme vocês puderam verificar, foi feita toda a varredura do local. Não foi encontrado nenhum elemento suspeito, nada que possa verificar o ambiente. O equipamento? É o nosso equipamento, que é muito sofisticado. Agora nós vamos da Noruega? O trabalho de varredura para eliminar todo o trigo, separar todo o joio do trigo. É. E aqui tá ficando as bags de grama que vem sobrando da capinagem do negócio aqui, entendeu? Porque aqui nos Estados Unidos você tem que separar. Você tem que separar o lixo ambiental, né? No caso, esse tipo de material que sobra aqui, ó. Do lixo comum, que é garrafa, plástico, comida, materiais recicláveis, né? Igual garrafa, vidro, plástico, essas coisas que eu falei antes. É igual o aeroporto quando vai pousar um avião, você tem que ficar direcionando. Ah, é? Tem que ficar direcionando, igual o aeroporto, olha lá, ó. Tá vendo aí? Olha aí, ó. Isso é que é uma equipe de profissionais. Um equipamento de primeira linha. Eu tô impressionado com essa equipe. Ainda mais pelo preço que eu tô pagando pra ter uma equipe de profissionais desse padrão. $70, R$140 para que eles dêem o grau aqui no quintal, que o mato tava meio alto, na verdade, né? Não é grama mais, é mato. Aqui é o mato. Eles estão falando que é o trigo, uma soja, não sei o que lá, mas é mato mesmo. O trem tá alto, né? Já tem umas garrafas espalhadas aqui no chão. Esse pessoal aí, profissional aí, eles não sabem o que é lixo, não. Eles jogam, eles bebem a cerveja e põem a garrafa no chão. Vai saber, né, qual que é a região que eles são. Tá dando uma parada aqui no Mohawk. E o que eu tô observando aqui é que você tem muita qualidade na observação do serviço do seu funcionário. Isso.
tomando uma cerveja. Porque são pessoas assim, que prestando total atenção no serviço que está sendo prestado. Conforme vocês puderam ver no vídeo anterior, eu tive que fazer uma demonstração para eles de como usar o maquinário. Exatamente. E às vezes o funcionário pega o maquinário e não tem o mesmo cuidado, né, que deve ser utilizado. Porque o maquinário dele já vem acompanhando há 50 gerações, as famílias anteriores norueguesas. Norueguesas. Então você põe na mão do funcionário desqualificado, um peão, popular peão, acaba saindo um serviço mal feito. Então nós fizemos uma demonstração para eles aqui, né, de como usar o maquinário, e ele aprendeu bem. Aprendeu. Vai ter muito futuro no nosso, nossa empresa, na empresa de vocês. Nosso business vai crescer muito, funcionários bons. Se a empresa não crescer, o mato cresce, né? O mato cresce. Porque assim, a sua tristeza é a nossa alegria. É aquela história. Se você não puder, nós está fudido. Geralmente o cara fala pra patroa, se você não puder, nós tá fudido. Aí fudeu, hein? Aí faz. Eu tô impressionado com o funcionário de altíssimo gabarito. Altíssimo gabarito. Você tem uma ideia, o funcionário ele é movido de um excelente uniforme. Você vê que ele trabalha com tênis da Puma, de primeira qualidade. Não, vou mostrar, vou mostrar. Levanta a calça. Equipamento do funcionário trabalhar tem que ser de primeira qualidade. Tênis da Ferrari, Puma. Tênis da Puma, Ferrari, a meia, então tem que ser tudo de excelente qualidade o equipamento que o nosso funcionário usa. É, ele tá usando aqui uma calça social da Nike. A calça, da Nike, mas é ferramenta de serviço, tudo aqui. Ferramenta de serviço? É. Tênis da Puma, Ferrari. E o celular também é... celular da Apple. Esse aqui é o celular de contato com o funcionário? Esse é só pro serviço. Esse é só pra, serviço? É só do business. Vira ele aí. E qual que é esse aí? Esse é o 5. iPhone 5? É. Nós usando serviço em casa... Esses caras... Ainda bem que eu contratei uma empresa de altíssima qualidade, onde o funcionário é tratado com respeito. Com carinho. Opa, pera aí, viadagem. Né? Beijo não tem beijo não, é só carinho de longe. Ah, é? Ah, contratar respeito e carinho, mas o beijo é só de longe. Não tem beijo não, nem de longe. De longe. Não. Beijo não. É só carinho e respeito. Ah, não é? Falou carinho, né? Não falou viadagem não. Opa, cuidado. Opa. Tá até maltratar o patrão, hein? Pô, patrão, peraí. Mas quem que é o patrão de vocês dois, na verdade? Agora eu fiquei confuso. Não, o patrão eu, porque eu sou o dono da máquina. Dessa máquina que, você trouxe da Noruega? Power Plus é o nome da máquina lá. Mas o problema é que se eu não é eu pra pegar o serviço, o patrão não tem serviço pra trabalhar com a máquina. Mas é porque você fala inglês. Ah não, aqui não pegou, foi em português mesmo, né? É porque aqui é a casa de um artista internacional, mas que afinal de contas é brasileiro. Chocoso, Paulo Figueiredo, estamos aí. Vai terminar, né? Fazer esse corredorzinho aqui na máquina. É? Tem que baixar a aceleração, né? Olha, a graminha já tá dando até pra mim brincar. Vamos ver, conferir o serviço aqui. Que é um serviço de altíssima qualidade. Como vocês podem ver aí. E outro, um serviço desse tem que ter a coordenação de um supervisor que tá ali acompanhando o trabalho. O funcionário, olha lá, ó, tênisinho da Puma, com a marquinha da Ferrari, não sujou nem a meia, porque a grama, ou o mato no caso, que é cortado, vai direto para a sacola do carrinho de cortar grama, então o cara trabalha, nem chegar a suar, não sua. Inclusive depois eu vou ter que chamar a atenção do nosso funcionário, porque ele cometeu uma falha muito grande, ele passou pro lado lá e ficou um pé de trigo aqui, isso não pode ocorrer. Porque depois ele leva um complain e o cliente quer desconto. O que, que é o complain? Complain é uma CR, uma comida de rabo. Uma reclamação do cliente. E o que quando gera o complain, gera um pedido de desconto e uma... Gera um pedido de desconto na hora, uma descredibilidade da empresa. Gera uma descredibilidade da empresa com relação ao seu serviço, que se propôs a fazer um serviço de altíssima qualidade, né? E o complain, na verdade, o complain em inglês, no caso em português, significa reclamação, né? Então eles estão ali, ó,
é um cortando e o outro supervisionando. Eu só espero que eles não entrem em desacordo ali e não briguem. Olha lá, eu gosto de acompanhar um trabalho assim profissional. Eu tô achando que o problema aí é o operador da máquina. Não, é porque tá faltando um pouco de gasolina e acabou a coronita também, parece. Acabou a corona? Deixa eu ver se tem. Nós estamos com meio tanque de combustível. Cuidado que pega fogo na máquina, hein? Tem gasolina. Ah, pega fogo? Mas essa máquina importar pega fogo fácil assim? Pega, que a luzinha tá piscando e isso aí. Agora, eu cometi uma falha muito grande com o gerenciador da empresa, que acabou o líquido do meu funcionário. Ele também não trabalha sem gasolina. Então vamos pegar a gasolina dele, vamos lá, vamos lá. A máquina tem que estar bem abastecida e o funcionário também tem que ser muito bem tratado nessa empresa, de altíssima qualidade. Vamos conferir aqui como é que o funcionário de verdade deve ser tratado. Deixa eu ver. Não sei, será que meu funcionário vai tomar um Red Bull agora? Não, Red Bull é mais tarde, porque, né? Agora, é, eu acho que ele merece uma coronita pra ele, porque... E uma pra você, patrão? Mas... A minha já tá aberta ali. Ah, patrão já? É o primeiro. Ah, é? Então tá bom. É isso aí. O funcionário deve ser tratado com o maior carinho pela empresa, pra que a empresa tenha sucesso. E tá ali. E tem outra, tá aqui o filho do dono da empresa, de um dos donos da empresa, já dando uma reclamação aqui, ó, você corta essa grama direita aí, ou nós vamos entrar num desacordo aqui. Ah, é porque o mato aqui tava mais grande um pouquinho, mas agora não termina. Mas o que eu achei muito legal nessa empresa de vocês é que o funcionário é muito bem tratado, tem uma cervejinha gelada pra poder descansar, porque também não precisa trabalhar estressado, não é verdade? Não é verdade, e nossa empresa é muito grande, é eu e meu amigo aqui, nós dois, trabalhamos juntos. É a única empresa onde o funcionário tem que beber pra trabalhar, geralmente o pessoal fala que não pode beber e trabalhar. Aqui não, a gente bebe pra trabalhar, senão não trabalha. E nós conversamos assim de dois em dois minutos, no momento, nós troca uma ideia pra ver se o serviço tá ficando bom. E nós vamos mexer a beca. Não, mas o seguinte também é dar aquela pausa, né, pro funcionário descansar. Ou então pintar um cigarrinho. Mas a gente tem que discutir também a qualidade do serviço durante o... Vou dar uma espirrada. Pegou também a espirrada? Agora é o seguinte, eu vou conversar com as esposas dos donos da empresa, dessa empresa de altíssima qualidade. GF. Né? GF, o que é o nome? É uma empresa de altíssima qualidade no ramo de landscape, que é. Landscape, que é a empresa que cuida de jardinagem. Uh-huh. Aqui nos Estados Unidos, na Califórnia. Vamos lá, vou conversar. Nós estávamos aqui hoje na casa do Paulo, aqui, que nós pegou esse serviço agora, nós somos muito humildes, nós estávamos no Rondipo esperando serviço. E graças a Deus nós estamos satisfeitos. É? E se der pro senhor assim dar um tip na hora que for acertar com nós. Com certeza, a gorjeta vai ser bem-vinda. Porque nós chegamos mais tarde um pouquinho, certo? É. Então, muito obrigado, senhor. Converso muito com minha mulher, não. Não converso muito com minha mulher, não. Ô Dani, você que é esposa do empresário de sucesso no ramo de landscape aqui, o que a senhora tem a dizer? Você quer dizer, senhora, não, desculpa. Esse homem não trabalha direito, não, é lá. Eu acho que... Isso, você dele. Acha que ele tá sendo bem tratado aqui no serviço que ele tá prestando pra gente? Acho que tá bem tratado. Uma cervejinha gelada. A carninha tá... Uma carninha assada ali, a churrasqueirinha tá ali. Se bem que a carne também já foi embora, né? Já comeu tudo, sobrou. Tá só a carne seca aqui, ó, na churrasqueira. A carne tá até seca, a churrasqueirinha já morreu já. Ele já tá ali analisando ali outras coisas. Já botou o dono da empresa pra assumir a parte prática e pesada do negócio. Michele, o que você tá achando dessa empresa que está nascendo agora, de jardinagem, ou nascendo... Aliás, nascendo agora não, que é uma empresa... É empresa renomada aqui no mercado já, né? Muito. Cada dia que passa crescendo mais. E ele trabalhando mais. Trabalhando mais. É, afinal de contas, ele tem que trabalhar muito para poder pagar o cartão de crédito, né? Porque o nosso cartão de crédito é ilimitado. É limitado, é isso aí. Eu acho muito bom ver os brasileiros trabalhar assim. Acho bonito. A gente fala na brincadeira, mas eu... Realmente estou pagando para os meninos fazerem serviço aqui. A gente está fazendo a brincadeira da filmagem. Mas eu estou pagando para eles, sim, com certeza, claro. Ninguém está fazendo nada de graça aqui.
né, são amigos meus e que se propuseram a fazer o serviço aqui, que tá, realmente o mato estava bem alto aqui, ainda está em alguns lugares, os meninos vão acabar o serviço ainda. E eu espero que vocês tenham gostado dessa brincadeira e a gente se vê no próximo vídeo, beleza, galera? Um abraço, fiquem com Deus e um ótimo final de semana, um ótimo começo de semana, caso você veja esse vídeo agora na semana que vem, certo? Deus abençoe a todos vocês e a família também de vocês. Um abraço, um beijo chocoso, falou!